Opa, tudo bem? Como é que vocês estão aí? E pessoal, hoje finalmente eu vou gravar um vídeo aqui do Dario a 950 Pro 4K. E eu disse finalmente porque eu já estou usando esse mouse aqui como meu mouse principal, já tem mais ou menos uns 10 dias então hoje é, eu vou conseguir passar uma opinião melhor de usuário sobre o Dario. Na teoria, esse mouse aqui, ele é muito interessante porque ele é um mouse que custa aí na faixa de uns 200 reais, mais ou menos, e ele já vem com o um Dangle 4K dentro da caixa e também ele vem com uma construção um pouco melhor que os outros mouses baratinhos. E hoje ele tá aqui em promoção ele tá custando 175 e por esse preço que tá aqui, ele me parece ser a melhor opção que a gente tem aí no momento. Eu só não sei por quanto tempo que vai durar essa promoção aqui. E também, como tá no meta do mercado, vamos ter a sua versão suprema feita em magnésio. E essa versão em magnésio aqui, cara, tá a coisa mais linda do mundo. O único problema é que tá custando aí em média seus 700 reais. E se somar com os impostos, né, ele vai chegar aí perto dos 1.500. E a minha dica é: se você quiser muito essa versão aqui de magnésio, compra aqui direto no site da Dareu. Tá custando Torno 130 dólares. Você vai sim ser taxado com certeza, mas pelo menos não vai ser essa taxa absurda de 92%. Pois bem, vamos voltar aqui para a realidade, né? Vamos começar a falar aqui sobre o Daryl, mostrando aqui alguns detalhes da frente dele. Não tem nada de muito diferente, é só o básico bem feito aqui. Uma visão aqui dele na lateral. A base é assim, olha só. A base do A950 é bem clean, não tem muita coisa. Tem aqui um botão no estilo alavanca para você escolher qual modo você quer deixar o mouse. E lembrando que ele é trimode, então você vai poder conectar no modo 2,4 GHz, no modo Bluetooth e no modo cabeado. No centro da base tem o um sensor. E para terminar aqui a base, temos 5 fits em PTFE branco. E um detalhe bem interessante é que a base ela começa aqui, ó, no início, bem fininha, e ela vem crescendo, crescendo, crescendo. E no final, ela já está aqui bem mais grossa. E mais alguns detalhes aqui no shape: tem essa essa linha aqui não sei se dá para ver por câmera tem uma linha aqui que vem continuando o design acho que é assim dá para ver melhor e olha só pessoal o que que a gente tem aqui não sei se dá para ver aí mas tem uma leve marquinha aqui no canto direito do mouse e ele não veio assim tá a propósito esse mouse ele veio com acabamento assim um acabamento cara assim perfeito tá dá para ver aqui é que os botões estão muito bem encaixados Acho que por esse ângulo aqui, ó Dá pra ver melhor Olha só, não tem nada torto Não tem nada como espaço Não tem nada com folga Não tem nenhuma rebarba E esse pequeno detalhezinho aqui, cara Aconteceu porque eu deixei ele cair no chão Então, sem querer é, Eu já fiz aí o teste de resistência para vocês Que eu já posso adiantar aqui, cara é que foi uma queda bem feia, né? E não é à toa, né? Que fez esse machucadinho aqui Mas o mouse, cara, tá aí firme e forte Funcionando normal E eu espero não precisar fazer mais nenhum teste de resistência Resistência desse, né? Pessoal, que dó, né? Caramba, enfim, né? Aproveitar que a gente tá falando aqui de resistência, eu vou apertar ele aqui com bastante força e vamos ver se ele vai fazer aquele rangido ou se o plástico vai dar é aquela leve amassadinha. Eu não tenho muita força, né? Mas eu vou tentar usar aqui a força que eu tenho. Então, é, a estrutura do mouse parece ser bem rígida, tá? Parece ser um mouse assim, bem resistente. Eu escutei sim, é um barulhinho bem de leve, cara. Mas assim, em um uso normal, cara. É mesmo que você seja aquele player que aperta bastante o mouse em momentos de tensão, é, ele vai se manter, eu acho que ele vai se manter aí bem resistente. E ainda falando aqui sobre construção, o legal desse mouse é que ele vai vir com plástico diferente dos, dos mouses baratinhos. Geralmente os mouses nessa faixa de preço vêm com plástico ABS, enquanto aqui vem com plástico PBT. E a diferença entre o plástico PBT e o plástico ABS é basicamente que o plástico em PBT ele não vai ficar tão oleoso quanto o plástico em ABS. Aqui tem um bom exemplo de como fica é, o plástico ABS, com o passar do tempo, ele vai perdendo um pouco da, da sua textura e vai ficando com um aspecto muito liso, um aspecto oleoso. Enquanto aqui no plástico PBT, eu acho que também assim com o passar do tempo ele vai ficar com esse aspecto aqui, só que ele não vai ficar tão rápido quanto fica o plástico ABS. Então no geral o Dareu ele vai ter sim é uma resistência, uma construção um pouco melhor do que os mouses baratinhos que a gente está acostumado a ver aí no mercado. Temos aqui a sua caixa, para abrir ela é só escorregar para baixo e depois é só escorregar da cima. E é mais um mouse aí que vem com um unboxing no estilo smartphone. Um detalhezinho aqui, tem a logo da Dareu é em prateado e a caixa não é aquelas caixa molinha, é uma caixa uma caixa aí bem parruda, uma caixa bem dura e resistente. E na parte de baixo, não sei se tá dando para ver aí por câmera, mas tem uma espuminha aqui o mouse não ficar é sambando dentro da caixa. Deixando a parte de cima aqui de lado, vamos Aqui para a parte de baixo. Logo de cara temos aqui a cereja do bolo. O seu dangle com incríveis 4000 Hz. A parte de baixo emborrachada. Igual o mousepad para ele ficar fixado na mesa. E na lateral tem aqui a saída USB tipo C. E aí basta você conectar aqui. Cabo USB tipo C e ele já vai estar tá funcionando. E uma rápida comparação aqui de tamanho de um dango normal de 1000 Hz, que é esse aqui da minha mão esquerda. Esse é o dango do Attack Shark R1 e dá para perceber que um dango de 1000 Hz ele é consideravelmente menor que um dango de 4000 Hz. E resumindo para vocês, a diferença é que esse aqui vai ser quatro vezes mais rápido que um dango genérico normal. Continuando aqui com a caixa que ainda tem bastante coisa vem uma bagzinha para você carregar seu mouse, olha só uma bagzinha bem bonita. Então se por acaso você for uma pessoa mais cuidadosa aí que não queira destruir seu mouse, né, igual eu tô tentando, você pode, é, se você quiser carregar ele para outros lugares, é só você colocar ele aqui dentro da bagzinha, fechar e carregar ele aí com mais segurança para onde você quiser. Temos também aqui um cabo USB tipo C. dá pra ver aqui, que é um cabo bem grande, né, olha só, e ele é no estilo paracorde, então vai ser um cabo mais leve, um cabo mais flexível, caso você precise é, usar e recarregar ao mesmo tempo. Eu não cheguei a usar esse cabo aqui, porque eu tenho outros cabos aqui no meu setup, mas aparentemente é um cabo, um cabo USB de muita qualidade, cara. E outro detalhezinho aí, só pra não passar em branco, é que as pontas aqui do cabo são, são entre aspas aí, banhadas a ouro. Eu tenho minhas dúvidas, né, se isso aqui é realmente banhado a ouro, eu acho que não, mas enfim, é só um detalhe aí. E pra finalizar, dentro da caixa vem esse envelopezinho aqui, e aqui dentro até que tem bastante coisa, temos aqui o seu manual com vários idiomas e várias informações que podem ser importantes aí no dia a dia temos aqui também fits extras eles também são em PTFE branco olha só, esse fit extra aqui ele é um pouco diferente do fit que já vem instalado aqui no mouse, a diferença é que ele vai cobrir toda essa parte aqui enquanto o original que tá aqui no mouse, ele só cobre as pontas, e a diferença é que esse aqui, que só cobre as pontas, ele vai ser é um pouquinho mais rápido e esse aqui ele vai, ter, ele vai ter um deslize um pouco mais controlado e olha que legal temos aqui também uns grips extras e o que falar desses grips aqui cara é assim não sei se por câmera vai dar para perceber mas pessoalmente quando você passa a mão você sente que ele é um grip bem diferente dos grips que vem aí nos outros mouses ele tem uma textura bem diferente e dá para sentir que ele vai ter é uma fixação melhor com a sua pele E agora falando aqui um pouco sobre os botões do Dareu E aqui nós temos suítes da Kalil, são os Kalil GM 8.0. Então dessa vez aqui não temos suíte da Ruano, mas assim eu não acho que seja um demérito não ter um suíte da Ruano. Inclusive esses suítes aqui Kalil são muito bons também. A diferença é que esse suíte aqui da Kalil ele não vai ter a mesma maciez de um Blue Shell Pink Dot, por exemplo, ou aquela sutileza do Purple Shell White Dot. Os Kalil GM 8.0 eles vão ter sim, é um cliquezinho um pouco mais duro em relação aos suítes da Ruano. Olha só. Ele é um suíte extremamente tátil, igual os suítes da Ruano. Tem uma sensação aqui. De um switch bem crispizinho, a diferença vai ser só mesmo que ele é um pouquinho mais duro de acionar. Mas, pessoal, assim, na minha opinião, só vai perceber que ele é um pouquinho mais duro quem já está muito tempo acostumado aí a utilizar o switch da Ruano. Pode ser aí o Blue Shell Pink Dot, por exemplo. É assim, um switch um pouquinho mais duro, mas não é nada que vai te atrapalhar aí na sua gameplay. Em uns 10 minutinhos aí, aquecendo a mira no DM já é o suficiente para você esquecer que ele é um switch um pouquinho mais duro. Pois bem, o que dá pra gente falar aqui sobre os botões laterais é que eles têm aqui um tamanho médio, os dois até que têm assim uma boa tactileidade e eles não afundam muito lá para dentro do mouse. Esse aqui é o máximo que ele afunda para dentro. E no geral, é, eu gostei sim desses botões aqui, são botões até que botões bem honestos. E agora falando aqui um pouquinho sobre o scroll, que na minha opinião é um dos pontos mais altos assim desse mouse. E o scroll basicamente é uma aula de como um scroll tem que ser feito, pelo menos para jogar FPS, né? Cada rolagem é bem precisa, bem marcada. Em nenhum momento você vai sentir que você vai perder o controle e sair do primeiro step direto pro terceiro. E essa precisão aqui de deslize em cada marcação é que faz ele ser um ótimo scroll para jogar FPS. E um detalhe bem interessante é a textura que a Dareu escolheu para colocar aqui nesse scroll é como se fosse uma textura de espinhos afiados assim, mais ou menos e até que eu achei bem legal. Pode não parecer, mas essas borrachinhas aqui espinhudas é, é bem confortável de usar. Mais um ponto forte aqui do Dareu é o peso dele. Ele é um mouse, cara, extremamente leve. Pesa apenas 55 gramas. Não é aqueles ultra super leve de 40, 45 gramas, mas é 55 aqui para mim já é excelente para jogar. E juntando esse peso baixo aqui com os fits em PTFE, ele tem aqui... É um deslize muito bom. O deslize aqui é bem satisfatório, é bem sutil de fazer. Eu não sinto os pezinhos agarrando e, até, que tem uma velocidade bem legal. E também tem um software, é um software bem simples. Então, eu não vou me aprofundar muito, mas eu quero ensinar vocês aqui como que baixa, porque eu fiquei uns três dias tentando baixar até eu descobrir que ele simplesmente não tem um software dedicado. E se tiver, provavelmente tá impossível de achar. Então o que, que eu fiz foi isso aqui. Entra aqui no Instagram oficial da Dario. Aí é só você clicar aqui no link da Bill, procura aqui a aba suporte. Aqui vai aparecer todos os softwares que tem disponível aí, E como vocês podem perceber, é, você pode ficar procurando aí o quanto você quiser, que você não vai. Encontrar o software do A950 Pro 4K. E para você resolver isso, é só você baixar esse aqui, Dario AWIN Alwin Driver, que basicamente é o driver de todos os produtos em um lugar só. É só clicar aqui na setinha e baixar. Depois que você terminar de instalar, é só você clicar aqui com o botão direito, executar como administrador e aí sim você já vai estar tá pronto para ativar o 4K do mouse. E aqui temos o sensor PAW3395, é um sensor que dispensa comentários, ele é assim excelente para jogos. E resumindo aí, para quem é mais iniciante no mundo dos mouses, o 3395. É simplesmente um dos melhores sensores aí do mercado. E sobre jogar em 4K, na teoria é uma diferença absurda porque o mouse fica realmente mais rápido, mas na prática, jogando aí com os 4000 de polling rate eu não senti muita diferença, não. Mas sim, vai existir uma diferença aí entre os mil de polling rate e os 4000. E pode ser sim que você realmente ganhe uma vantagem competitiva. A desvantagem de utilizar o mouse em 4K é que ele vai sugar até a última gota de bateria do seu mouse. E falando em bateria, a bateria durou comigo aí mais de uma semana, só que eu utilizei eu o mouse o tempo todo em 500 Hz e ativei os 4000 Hz só quando eu ia jogar. Lembrando que se você deixar o 4000 ativado o dia inteiro, a sua bateria, ela vai durar muito menos que isso. E no contexto geral, os pontos positivos que eu vi, começando aqui pelo unboxing, que é bem simples, mas ele é um unboxing feito com muito carinho, dá para notar todo o capricho que a Dario teve, porque ele vem assim recheado de acessórios e acessórios de muita qualidade. A construção em plástico PBT também é um ponto muito positivo. O material em PBT, ele vai ser assim bem mais resistente e também vai ser mais agradável ao toque. O scroll também ele é simplesmente perfeito, pelo menos para jogar FPS. E claro que a cereja do bolo, né? Ele já vem com Double 4K dentro da sua caixa. E o ponto negativo desse mouse é o preço dele, que por enquanto ele anda muito estável. Ele sempre tá aí por volta dos 200-220 reais, mas nesse momento ele tá custando 170 e para mim vale muito a pena. E para ser bem sincero, eu também acho que ele vale sim os 200 reais, porque ele é um mouse que já tem uma construção muito boa e um desempenho excelente. E bom, pessoal, eu acho que é isso. Eu vou deixar. Deixar o link do Dario aí na descrição. Qualquer dúvida pode deixar aí nos comentários que eu vou te responder. Obrigado por assistir até aqui e valeu.